like a test that I fail so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm guessing the path of the sad never left you so bad. Can't hit the break off the best. Fala galera, muito bem-vindos a mais um novo vídeo do canal Bora Combinar. Pra quem não me conhece, meu nome é Marcos. Viajei aqui um bom tempo com a minha combinha Janete e hoje eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho dela, vou apresentar ela, porque ela também está à venda. Infelizmente eu vou ter que colocar minha guerreira. Essa daqui realmente é uma guerreira. Ela enfrentou várias situações comigo, muitas aventuras pelo Brasil inteiro. Fizemos todo o litoral do Brasil no ano de 2021 e agora eu vou ter que disponibilizar ela à venda. E agora eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho, contar um pouquinho das coisas que ela tem, né, dos equipamentos que ela tem, para o próximo comprador aqui. E vamos lá, vamos começar aqui mostrando os equipamentos do lado de fora, depois a gente vai para o lado de dentro, assim como eu fiz na sequência lá com a Kombi Milica. Então vou mostrar para vocês aqui do lado de fora a parte externa. Ela tem dois faróis auxiliares na frente aqui no para-choque, tem também rodas de liga leve. Ela é no aro original, tá, da Volkswagen. Ela imita aquela roda da Kombi Last Edition, né? Eu não vou abrir o toldo aqui, mas depois eu vou colocar fotos aqui no vídeo para que vocês vejam com o toldo aberto, tá? Então ele tem um toldo. Tem também na parte externa o engate. Tem um engate aqui também, precisa levar alguma coisa, precisa carregar, tá? Uma caixa d'água de 60 litros. Essa daqui tem a caixa d'água externa e também depois uma caixa d'água embaixo do carro. Mas aqui a gente tem uma caixa d'água de 60 litros, onde eu uso para o banho. Ou seja, eu tenho aqui também, eu esqueci de pegar ali, ó, mas eu tenho uma duchinha que eu saio daqui, aquele motorzinho da Náutica, aquela duchinha da Náutica, ela fica dentro do tanque. Então quando eu tô com um lugar com baixa água, ou então quando não tem muita pressão de água lá dentro, eu ligo a bombinha aqui e ela vai sair no chuveirinho, que eu deixo ela engatado aqui, ó. Depois eu pego o chuveirinho também, põe uma foto que é mais fácil para que vocês possam ver. E para tomar banho, eu também tenho aquela cabaninha, né? Aquele banheiro portátil. Então eu carrego ele também junto comigo aqui, se precisar, né? Eu viajei todo pelo litoral, não precisei ficar tomando banho dentro dela, não. Mas se precisar um pouco mais de privacidade, tem também a cabaninha que vai acompanhar aqui o carro, tá? Nós temos também uma escada do lado de lá. Não, acho que não tem necessidade de mostrar, mas vamos lá mostrar. Vamos lá mostrar. Eu tenho aqui uma escada do lado de cá e ela não é fixa, ela pode ser removida daqui, colocar mais para frente, mais para trás, na parte de trás do carro ou do outro lado do carro, até porque eu tenho o bagageiro aqui em cima, então, né, onde o step também já fica lá em cima, já deixei ele guardado lá em cima, e tem espaço para carregar algumas outras coisas também. Então a escada auxilia muito nessa parte de prender, de tirar as coisas lá de cima do carro, do bagageiro, tá? Vamos agora mostrar um pouquinho para vocês a parte interna do carro. Vou convidar aqui para poder abrirmos aqui a parte interna, que é a parte aqui do... Já está ficando um pouquinho mais escuro aqui, eu vou acender uma das luzes, inclusive já acender e falando, né? Eu tenho ali atrás uma luz de LED, também igual na outra Kombi, com o controle RGB, né? Que você tem aqui o controle de luz, de cores também, tá vendo? Posso deixar também piscando, né? E eu tenho aqui embaixo, onde eu ligo a outra luz, que é uma luz interna aqui no teto, uma luz de LED. Tem uma luz de LED aqui no teto. E também tenho aqui, eu ligando, eu tenho uma luz tanto de um lado e do outro, tá vendo? Para poder auxiliar aqui a comida, para fazer a comida, a parte da cozinha. Aí falando na parte da cozinha também, eu tenho um outro balcãozinho aqui. Eu tenho uma outra iluminação também de LED. Deixa eu ver aqui como fica. Mostra por aqui, ó. Deixa eu só apagar um pouquinho das luzes aqui para ela poder ficar melhor para ver, tá vendo? Não sei se está pegando bem. Uma luz que também ilumina, deixa o ambiente bem gostosinho aqui dentro, né? Então ele fica com o ambiente bem gostosinho e só ilumina essa parte aqui. Vamos lá, deixa eu ligar as luzes novamente para poder auxiliar aqui.
Eu tenho dentro do carro aqui uma televisão. Essa daqui não é 12 volts, era 220, ela tá ligada a 220. Esse carro aqui não tem tudo 12 volts igual a outra. Mas eu tenho uma televisãozinha também com sinal digital, né? Com antena digital. Uma geladeirinha da Midia de 45 litros, também 220. É uma geladeirinha boa, tá? Me serviu bastante nessas viagens. Pia. Tem uma caixa d'água embaixo do carro. De 40 litros, 40 ou 50, agora eu não me lembro dele, mas vamos falar de 40 litros embaixo do carro aqui, e eu aciono o motorzinho. Dá pra ouvir o barulho, né? Não sei se tem água, acho que não tem água, gente, eu deixei sem. Ela tá sem água, porque eu esvaziei ela toda pra, nesse tempo que eu fiquei com ela parada, tá? Mas o motorzinho, ele liga ali a torneira aqui pra pia da cozinha, tá? Cooktop, duas bocas, da marca Fisher. Tenho aqui dentro um botijãozinho de um P5, também de 5 quilos, tá? Algumas coisas aqui de utensílios, que vai acompanhar tudo o carro, tá? Ele vai acompanhar tudo junto. O próximo comprador vai levar tudo junto. Aqui também tem espaço para guardar alguma coisa. Eu também tenho do lado de cá um outro espaço aqui que eu mantinha aqui, produtos de limpeza, tá? Que mais? Vamos mostrar aqui, fazendo a volta. Eu tenho o maleiro aqui em cima, que na verdade é onde eu guardo cobertor, travesseiro. Um outro armário aqui de roupas, um guarda-roupas. No mesmo esquema lá da Kombi Milica também, ela abre a porta de assim e também de assim, com o amortecedor, tá? Vamos lá. E aqui eu tenho um outro baúzinho que eu fiz. Baúzinho não, esse aqui é um baú grande até. Ele é bem espaçoso, ele vai lá embaixo, enfim. Ele é bem espaçoso, um baúzinho bem grande. Embaixo desse baú eu mantenho aqui o porta-pote. Tá? Então é só tirar ele daqui e puxar para poder utilizá-lo. Não está utilizando, ele fica ali, fica bem guardadinho. Fica bem discreto e também não fica ocupando espaço. Espaço é uma das coisas que a gente tem que priorizar bem dentro da Kombi, né? Dentro da montagem. Aqui embaixo eu tenho também, vou mostrar para vocês aqui só um pouquinho. Aqui tem um outro porta-objeto, um outro maleiro aqui, né? Para carregar um compartimento aqui de carga. Onde eu fica também a minha parte elétrica. Então ali eu já tenho uma usina, um carregador da usina de 60 amperes, um inversor de onda pura senoidal de 3.000 watts, esse aqui é bem potente, tá? E uma bateria da Freedom aqui de 115 amperes. Então ele tem todo esse compartimento aqui também para poder guardar mantimentos ou alguma coisa assim que vocês precisam, tá? Ah, esqueci de mostrar aqui também tem a luzinha externa aqui, ó. É bem bacana. Tem as duas luzinhas de LED aqui também que iluminam. Principalmente quando tá com todo aberto aqui, faz uma bela diferença que fica bem bacana, tá? Mesinha também auxiliar aqui, ó. Deixa eu só puxar um pouquinho. Uma mesinha auxiliar também. Pra quando tiver aqui na parte de fora, enfim, ou mesmo, né? Pra poder fazer uma extensão da cozinha aqui, eu tenho essa mesinha também auxiliar. Que é bem prática, ela prende aqui, ó. Soltou, ela já baixa. Vamos lá, gente, então eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho também da cabine aqui, da onde a gente viaja, né? Essa cabine também é toda bem diferenciada. Eu tenho aqui bancos do Astra. Tá um pouquinho escuro, tá, gente? Não reparem. Eu tenho aqui banco do Astra. Vamos ver se aqui ajuda, mas é bem pouquinho essa iluminação. Mas enfim, eu tenho aqui bancos do Astra, revestidos em couro. Ela é toda encarpetada à frente do carro, com tapetes, enfim. Também personalizado da cor interna aqui, tudo, tá vendo, com a forração de porta, enfim, tudo aqui na mesma cor aqui personalizada. A alavanca da Runner, de engate rápido. Esse daqui vai acompanhar também, tá escuro aqui, mas espero que talvez vocês consigam ver. É tipo uma geladeirinha,
Ela funciona para resfriar, né? E também para aquecer. Às vezes você tem alguma comida, ele também vai auxiliar para poder manter, né, a temperatura, tá? Ventiladorzinho que fica ali na altura das pernas, ele fica soprando de um lado para o outro, quebra muito galho, tá? Ajuda bem mesmo. Um baú aqui, um porta-objetos também que é bem grandinho, tá? E nesse baú eu também coloquei aqui uns porta-copos, tanto para o passageiro quanto para o motorista. Então tem porta-copos dos dois lados aqui também. Na frente aqui embaixo, tá vendo que ela é toda revestida também? Eu tenho aqui as ferramentas do carro e algumas ferramentas que eu levo extra para caso tenha necessidade de mexer no carro, tá? Um kit multimídia da marca Clarion. E no retrovisor, deixa eu ver se eu deixei. Ah, não deixei. Mas o retrovisor ele tem aquelas câmerazinhas de ré também, então ele auxilia bastante também na manobra do carro com uma câmera de ré também. Então é isso, galera. Vou me despedir de vocês aqui. Espero que vocês tenham gostado aqui da minha apresentação da Kombinha Janete, essa Kombinha guerreira que me acompanhou aqui por mais de um ano viajando aqui por todo o nosso Brasil. Relembrando, a gente fez todo o litoral do Brasil. Tem várias. Depois dá uma olhada aqui no, no, nos vídeos passados, nas playlists aqui, que tem muito lugar que a gente foi. Ah, foi uma viagem muito bacana, foi um tempo muito gostoso de viagem com ela, mas infelizmente aqui vou ter que me desfazer. Então vou deixar toda aqui embaixo a descrição, aqui embaixo do vídeo, a descrição dos equipamentos que tem no carro e também os meus modos de contato, que seria o WhatsApp e também o Instagram via direct, tá bom? Então segue lá. Aproveita para dar uma maratonada nos vídeos aqui do canal, que tem muita coisa, muito lugar legal que eu conheci, que nós fomos juntos, né? Eu e a Kombi, ela me levou para muito lugar, bem aventureira essa Kombi aqui, e eu tenho certeza que nas mãos do próximo dono vai ter muita alegria também, beleza? Então é isso, galera, bora combinar e bora para o próximo vídeo. Valeu!